Por menos Estado e mais liberdade. Olá, amigos do tiro. Hoje nós vamos fazer aqui uma revisão da carabina Puma, um 38 especial. É uma arma longa de alma raiada, percussão intrínseca, de fogo central, ação indireta. É uma arma de ação simples, né? Ela é de repetição manual, lever action, acionamento por alavanca, né? Vocês podem ver aqui. Ela é alimentada por um tubo alimentador, né? Tem capacidade aqui para 12 munições. É uma arma com cano de 24 polegadas, é o modelo mais longo, né? Que a Taurus tem. A Taurus e Rossi, né? Porque a Rossi agora foi adquirida, né? Foi comprada pela Taurus. Então, passa a ser a mesma empresa, portanto. Bom, o cano de 24 polegadas, isso torna a arma bastante precisa, né? É uma arma, por ser de acionamento manual também, aqui o trancamento da câmara é feito por duas barras. Vocês podem ver aqui, ó. As duas barras que fazem o trancamento. Na hora que você fecha, vocês podem ver que a barra sobe, ó. Aí faz o trancamento, né? Após o disparo, você manobra para alimentação novamente. Ela tem uma mira regulável apenas para altura, não tem correção de vento lateral, né? Apenas elevação. Essa daqui está até puxando um pouco para o lado, né? Mas ela só tem regulagem para altura, né? Como vocês podem ver aqui na alça de mira, né? 6 raias de estrógeno no calibre 38 especial. Ela não tem muito o que se desmontar, né? Ela pode fazer a limpeza aqui dela. Opa, joia. Até mais, um abraço. Você pode fazer a limpeza aqui dela assim mesmo, ela não tem muito o que se desmontar. O peso dela está em torno, eu não sei de cabeça precisar aqui para vocês o peso dela, mas está em torno de 3,5 kg por aí. É uma arma pesada, essa de 24 polegadas. Cano é oitavado, né? Vocês podem ver aqui, cano bem robusto e uma arma pesada, né? Bom, a alimentação é feita por aqui, por essa janela, né? Essa janela aqui, você coloca no tubo alimentador embaixo. Na hora que você manobra, ela vem para cá e você municia. Nós vamos municiar ela aqui e efetuar alguns disparos para vocês. Vou colocar aqui meu abafador, bloco de proteção. Estamos utilizando aqui, vou tirar o abafador para poder falar para vocês. Estamos utilizando aqui munição 38 especial, ponta. Soft point, semi-jaquetada. Ela está com uma carga aqui da 220, 7,5. Carguinha boa, né? Munição recarregada, como vocês podem ver aqui, né? Então, para carregar o procedimento, você fecha a arma, coloca aqui lateralmente, vocês podem ver aqui, ó. Coloca aqui na janela, empurra, tubo alimentador. Fazer bem devagar aqui para vocês verem. Vamos efetuar apenas 5 disparos. Prontinho, na hora que você manobrar, ela já vai estar pronta para o disparo. Vamos lá para a linha de tiro e efetuar os disparos. Fica aqui do lado. Viu? Bom, vamos lá. Manobrar ela. Aqui no caso, eu já coloquei uma munição na cama. Que é importante vocês verem aqui, ó, o funcionamento dela. Ela subiu uma aqui, ó. Tá vendo? Ela não veio, ó. Podem ver, ó. Não veio a munição. Na hora que você fechou ela, já pulou por cima do elevador. Não deveria acontecer isso, né? Bom, vou colocar essa daqui na câmera. Vamos ver se ela vai disparar. Vai subir as outras. Vamos lá. Olha lá. Aqui ela vem, ó. Ela deveria ter acontecido isso, ó. E não ter ido direto. Toda vez, uma arma de acionamento manual, toda vez você tem que acionar ela para poder manobrar no novamente. O trancamento é feito, eu mostrei aqui para vocês, para essas duas barras. Na hora que eu fechar aqui, vocês vão ver, ó. Faz o trancamento, né? Projeção. Aqui já é a última munição. Bom, é uma arma muito boa, precisa. Eu até pedi uma em 357. A 38, a 357
fabricado munição 38, né? A 38 não calça munição 35. Tem como abrir a câmera, né? Mas isso não pode ser feito, né? Porque torna a arma ilegal. É, mas ela aguenta, né? Se fizesse isso, aguentaria, né? Aqui no Brasil tudo é legal, tudo tem restrição, né? Para quem obedece, segue as leis, né? Mas então é isso aí, gente. É, espero que vocês tenham gostado do review. E até os próximos vídeos aí. Desculpa pela demora também na postagem de novos vídeos aí para vocês. Muito obrigado. Até a próxima. Bom, pessoal, só para explicar para vocês o que aconteceu ali na hora que a munição pulou. É, na hora ali do vídeo não tem muito como explicar, né? Porque eu tinha acabado de falar sobre a arma, estava ali atirando e ia acabar quebrando, né? A continuidade do vídeo. E ali também tem pessoas em volta, tudo. O ideal ali seria fazer uma pausa e iniciar de novo, né? Mas é porque, infelizmente, não tem como ser feito, né? Tem muitas pessoas em volta, enfim, né? E eu sou um pouco tímido também com vídeo, com câmera. Vocês já me conhecem, vocês já sabem como é que é. Mas é só para explicar para vocês. Ali na hora ali eu falei, pô, não coloquei a munição na câmera porque pulou uma. Ali foi, e depois eu falei com vocês, ó, foi o elevador aqui, mas eu não expliquei, né? Então, eu tô fazendo esse adendo aí só para explicar para vocês. Funcionamento Lever Action, ele tem aquele elevador, né? Até semelhante a de espingardas calibre 12, né? Aquelas pump action, né? Ação por bomba, ação manual por bomba. É até mais ou menos semelhante. Então ele tem aquele elevador que faz assim, né? Tem um tubo alimentador, a munição fica embaixo, então aí ela entra e o elevador faz isso para ela poder entrar para a posição. Na hora que eu fui manobrar a primeira, aquela carabina não é minha, né? A carabina que eu pedi foi uma M357 Magnum, mas não tenho ainda, né? Não está comigo ainda. Tudo demora mesmo, né? Vocês já sabem, né? Quando é arma legalizada, tudo demora mesmo, né? Só as ilegais que saem rapidinho na mão dos bandidos, né? Bem mais barato. Então eu estou aguardando ainda. Mas ela tem esse funcionamento Lever Action. Na hora que eu fui manobrar, né, para colocar já na linha de tiro, fui manobrar para colocar uma na câmera, ela pulou por cima. Ela entrou na rampa, em vez de ela ficar na rampa, no ato de manobrar ela foi ejetada, né, a munição completa. Aí eu tive que colocar ela na câmera e aí depois os disparos seguiram normal, né? Que aquele tipo de funcionamento, ele é baseado, né, a carabina Puma. Há uma sequência, né, de arma. Primeiro foi a carabina ou o rifle Spencer, né, que ele era lever action, mas o sistema de percussão não era acionado no ato de manobrar. Você tinha que manobrar, ele era carregado por trás com um tubo, parecido com aquela nylon 66, quem tem aí, é muito comum no Brasil, né, você carrega por aquele uma vareta, né, por trás da arma, né, você coloca as munições ali, carrega ela e aí o sistema lever action do rifle Spencer, você manobra, a munição vai para a câmara, mas você tinha que também armar o cão. Então você fazia dois processos para poder atirar. Uma arma de ação simples, né, você tinha que manobrar, colocar a munição na câmara e aí puxava o cão. Nessa não, quando você manobra a alavanca, né, automaticamente o sistema de percussão é armado, né, ele também já empurra o cão para trás. Então veio, né, a carabina, o rifle Spencer, depois veio um Winchester 66, depois veio a Winchester 73, aqui no Brasil o pessoal chama de Papa Amarelo, né? Ah, eu tenho uma carabina Papa Amarelo, é um clone, né? Baseado nessa plataforma. E aí a carabina Puma, que é baseada na Winchester 1892, né? Que é um clone, né? A carabina Rossi Puma, né? Ou tal, que seja. Ela é baseada na Winchester 92, né? Bom, só esse adendo aí para vocês mesmos, né? Essa parte histórica é bacana, o canal Rajada lá, às vezes quando faz um vídeo sobre especificações da arma, às vezes fazem uns adendos históricos, eles falam sobre como que surgiu e tudo, é bacana, vocês dão uma olhada lá. Eu não sei editar vídeo, senão eu colocava aqui para vocês alguns vídeos, mas eu já fiz um vídeo sobre isso e também vou colocar o link aí embaixo na descrição do vídeo, vocês podem acompanhar, né? Tem bacana isso, mas essa daí é a Puma, né? Carabina Puma para vocês. Ela tem a opção também oxidada, né? Inox, tá? Não sei se eu falei isso no vídeo. Bom, mas é isso aí, gente. Muito obrigado e até os próximos vídeos, né? Novamente aí, desculpa pela demora de novos vídeos, mas tô na correria danada aqui. Muito obrigado, até a próxima.